Mas é lamentável ver que isso acontece um ano e meio depois da hora em que devia ter sido prontamente identificado e prontamente respondido. A suspeita de que alguma coisa podre estava acontecendo na eleição brasileira veio antes de ter, antes do segundo turno, faltando 10 dias para o final do primeiro turno. As pesquisas mostravam que alguma coisa completamente fora do padrão da disputa eleitoral democrática estava acontecendo. E começaram a chegar notícias de que estava em curso algo parecido com o que havia acontecido em 2016, na eleição americana, que era algo que se podia chamar de um ciberataque. Quer dizer, estava se usando as redes sociais para massificar uma campanha de destruição da imagem do Fernando Haddad, inventando um monte de mentiras contra ele, que até aí, paciência, inventar é livre, é tal da expressão de uma opinião. Mas massificar a distribuição dessa falsidade não tem nada a ver com liberdade de expressão. É usar recursos financeiros, tecnológicos, contas fora do Brasil, como depois foi ficando claro como é que funcionou aquilo. Então, o bolsonarismo nasceu através de fake news. Não é algo que está sendo descoberto agora no âmbito desse inquérito, que em boa hora o Supremo resolveu fazer. É claro que pensando em si mesmo, né, porque a motivação do inquérito não foi limpar a política brasileira dessa excrescência. Foi proteger-se de ataques que os ministros estavam sofrendo dessa turma. Enquanto eles estavam atacando o Haddad, enquanto eles estavam atacando o PT, os blogs de progressistas, ninguém resolveu fazer nada. Mas, Quer enfim, dizer, estamos a eleição do Bolsonaro tem a marca das fake news, é isso? Para você está claro isso? mais do que a marca. Ela é inexplicável, ela não teria acontecido. Bolsonaro não seria presidente se não tivesse usado e abusado de fake news. Todas as pesquisas mostravam que nós estávamos indo no final do primeiro turno para uma situação de virtual empate entre ele e Haddad, e nós teríamos um segundo turno com ampla chance de crescimento do Haddad e ampla chance de estagnação do Bolsonaro, que, aliás, foi isso que aconteceu. Entre o primeiro e o segundo turno, o Haddad cresceu 8 pontos e o Bolsonaro cresceu 1,5. Então, era isso que iria acontecer. Se eles tivessem saído do primeiro turno, como as pesquisas mostravam que tudo indicava que sairiam, não estou me referindo à pesquisa nossa, pesquisa da Vox, pesquisa de todos. Então, ali é que a eleição foi decidida. O ambiente para. Diga. Marcos, só acrescentando uma coisa. Foi eleito pelas fake news e pela omissão do judiciário. Pela Certamente, Marcelo, omissão do judiciário. certamente. Certamente. E nem cuidou das fake news e nem e ainda atrapalhou, tirando o direito do Lula sequer da entrevista. Não, isso não tem dúvida. A fragilização das candidaturas contra o Bolsonaro estava feita pelo Exército, pelo Judiciário e pelo empresariado, que estava louco para ter alguém como Bolsonaro no governo, independente, pouco se importando com o custo social e humano que traria, e que a pandemia revelou, mas não Agora, vai você ser. traz uma questão fundamental, né, Marcos? Na verdade, a gente teve uma manipulação, mais do que uma manipulação da opinião pública, que é algo genérico, nós tivemos uma manipulação eleitoral por conta das fake news que tiveram interferência direta no resultado das eleições. É o que você falou. Sem fake news, o Bolsonaro dificilmente teria sido eleito presidente. Eu tenho certeza que não. É claro que certeza ex post facto é fácil dizer, porque
não tem maneira de comprovar. Mas eu, o que eu digo é que tudo que nós vimos naquela eleição, através de pesquisa, através de análise de comportamento, através de análise histórica do processo político brasileiro, nós podemos afirmar com grande margem de segurança que ali é que a eleição foi decidida. Na hora em que muitos desses personagens que estão sendo alvo desses mandados hoje, alguns desses empresários, já tem muito tempo que os nomes deles saíram. Quando a Folha fez um conjunto de reportagens, a Patrícia Campos Melo na Folha fez um conjunto de reportagens, de matérias, mostrando que quem era, muito, quem tinha pago, quanto que custou, mas ficou tudo no ar. Eu tenho... Todo mundo sabe que essas denúncias foram levadas ao TSE na época, e o TSE disse, ah, não, é, depois a gente olha, vamos pensar direito. O tal inquérito dentro do TSE não chegou a conclusão nenhuma e tomaram a decisão de prorrogar a conclusão do inquérito para o ano que vem. Então, ainda bem, usando aquela imagem do presidente Lula, ainda bem, eles resolveram atacar os ministros supremos, porque aí pisou no calo de alguns, e esses, então, resolveram que tinha que fazer alguma coisa. Ainda bem. E ainda decretaram silêncio, né, Marcos? Até 2025, se eu não estou enganado, está decretado silêncio sobre o inquérito no âmbito do TSE. E é o que você falou, se não tivesse ido para cima do Supremo, a gente nunca saberia dessa história. Eles erraram, né? Erraram feio, né, do ponto de vista da estratégia aí. Dos comandantes das milícias bolsonaristas erraram feio aí para cima do Supremo, né?